Mano, que tá lagando. 51, cara. Morreu da base. Boa. É o cheatado agora. Tá na base, tá na base. Ai, ai, Chefe Moraes, não pode vir com Chefe Moraes. Devagar. Ai. Os caras mandam áudio trollando aqui, cara. Sem bagulho, ah, mano. Áudio prefiro, todo reto. Prefiro muito mais jogar contra mim, o cara cheio de aqui, do que contra Evo. Tá uma merda. Tá usando muita droga. Nada A, maninho. Nada B, quer dizer, maninho. Caralho, mano, não é possível, mano. Nossa, tá todo mundo aí. Todo mundo aí, Vitinho. Caralho, moleque. Olha aí, parece que eu tô... O cara tava olhando o corte, dois meios. Meio. Já deve tá comendo quando é que é. P4 é não. Não voltou base aí mesmo, na tua direita, pãozinho. Ele parou! Ele parou! Do nada o cara parou, viado! Cara, ele veio agachado, tipo, what the fuck, mano? Eu tô bate. Pô, eu tô lagando, mano. Mano, que eu tô lagando. 51, cara. Caralho, Fernandinho. Mais um. Beira-mar. Ah, mais um pra direita. O Leon morreu ali? Morreu. Outra base. Boa. É o cheatado agora. Tá na base, tá na base. Vai pra base? Quando é que vem, quando é que vem ao vivo? Ah, ele volta. Voltou vivo. Ah! Tem o time, mas eu achei que era lá, mas tem que perguntar. Falha na missão. Tem um B, fundo B. Ele pegou a C4. É os dois, tem dois fundo B, dois fundo B. Esquece lá. Esquece. Tamo junto, cara, voltaram. Tá entrando lá, Um entrando no outro foi conect, Vamos lá, um conect. Esse cara também tá de wall, tá? Ou ele tá passando na cal, tá meio. É, vindo do meio. Olha. Meio passou B. Meio B. Matei. Mataram. Cara, vindo. Tá bem sucedida. Fire no hole. Fiquei travado na parede. 30, pega lá que é o mop da vida. Tem GR aqui, mano. Tinha. Ah, olha a bala que eu tomo, cara. O cara... Pelo outro lado, pãozinho, outro lado. Porra, que GR é esse então? Ah, um chão aqui, ele tá tentando rushar a costa ele. Ele vai rushar a costa, ele é um jet cara ali, ó. Matei ele. Pô, esses caras sabem. 60 do vivo. Pode tá pro meio. Pode tá pro meio. Foi mal. Nossa. Esse mapa, porra, mano. Quebra logo, cara. Aqui dele não quebra não, cara. Ah, 43, cara. Aí cagou em mim, mano. 43, Bambi. Mano, vocês mataram um 13, outro 13, eu 12, a gente matou 40 bonecos, cara. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre no portal, o link tá aí na descrição. Mete bomba! Caralho, é o lag, cara. Ô, o boneco tá jogando cola. Super, matei o DMR. Ah, jogou merda. 70 base dele. Caralho, viado. Nossa, eu fiquei cego virando de cola. Não sou meio. Passou um B. Passou um B aqui, mano. Tem no ar. Mano, 40, conecta. Mano, tá muito lagado, cara. É o jogo, viado. Deixa eu ver o que lá. É B. Tem meio aqui, de novo. Aí, tem meio aqui. Aí, 80 meio. Entrando A. E outro, dois, mesmo lugar do A. Entra bem aí, bate. Tem um, pode ter voltado o vale pra pegar C4.
Pode voltar do base pra pegar C4. Aqui, fundo B. Não falou que tinha parado. Ai, Alexandre, bora. Devagar. Ai. Ai, eu já sou velho. Porra, é essa, ai, cara. Ai, Alexandre, bora. Não pode eu ficar bem, companheiro. Ai. Ai, Alexandre, bora. Devagar. Flash! Tomar no Cunha FPS, obrigado pelos R$2, irmão. Tamo junto, mano. Sou sua fonte aí da qual como põe. Viado, pela quinta vez eu vou repetir, mano. Tem que trocar dentro da pasta do jogo. Basta você trocar a fonte dentro da pasta do jogo, irmão. Não tem segredo. Só botar no YouTube como trocar fonte do Crossfire. Tu vai ver diversos tutoriais no YouTube, cara, ensinando a fazer o procedimento. Basta você ir na pasta fontes do teu Windows, escolher uma fonte e alterar dentro do jogo, cara. Ah, mas eu quero a tua. Você é preguiçoso. Tomou capa. Ah, é na faca, ele correu pra trás. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível. E com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Tá chegando pica. Bagar aqui. Crank B1. O cara remolcou, cara. Monte. Ah, era bug. Acho que era bug. Mano, dei capa no cara. Tirei 9-9 dele. Ponte 1. Tô vendo nada aqui, cara. Tentei point. Cima bomba, idiota. Não tô vendo nada. Tem B, cadê o Pedro? Pedro. Deixando morar. Devagar. Ai. Ai, eu já tô velho. Olha aí. Ai, Alexandre Moraes, não pode vir comigo, companheiro. Cura pra ponte, cara. Cura pra ponte. Ai. Ai, Alexandre Moraes, devagar. Ai. Esse cara mandou áudio trolando aqui, cara. Mano, o FPS. Dois GR, mas ele pra esquerda. Abre o ponte ainda. Pô, cara, ele tá invocando o pé, cara, esse idiota. Tô vendo nada, cara. Ah, tem um ponte. Zero não tem ninguém, né? Uma bomba foi plantada no local A. Bom, eu fui no server. Aqui, não. Mais. Ah, vai ser. Tá muito sério. Pãozinho, cara. Tô bom com o Vitinho. Eu protejo você. Pô, coisa boa essa, né? Cheio de dolores gratificante. Mas é, mano. Sobre isso. Caralho. Ele me deu um capa peito de AK, cara. Deixa eu ver. Entrou dois. Eu não passo nada. Ah, não chega ainda não. Vai. Tô indo no costa. Tem capa. Eu não tinha o que fazer. Mas já deram. Calma aí, espera eu. Oh, tem um bang aqui. Ah, ainda atrasado. Era o cara que. Cara. Era o que faltava. Caralho, o cara tá atrasado. Bom pra correr, cara. Esperando meio aqui. Veio só um B fazer isso, cara.
voltar pra porta. Matei um B. Mais um ponte, matei. Trutou, pô.